Oi gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. E esse vídeo aqui é para os modders que não conseguem ver algumas coisas e testar seus mods do jeito certo. Hein? Vou mostrar duas ferramentas aqui, né? A primeira está aqui dentro do jogo mesmo, que é um mod que eu uso para fazer um punhado de coisas. É só vir aqui, ó, primeiramente aqui, quando você entrar aqui, clique aqui para mostrar todos os mods, ó. Se tiver aqui mostrando todos os mods, você vem aqui, aperta aqui no espaço aqui, né, no X, faz não mostrar e mostrar os melhores mods. Deixa sem mostrar os melhores mods, mostrando todos os mods. Vai estar assim, quando você clicar em mostrar todos os mods, vai aparecer todos. Daí vem aqui em espaço, e procura por EAZ. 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 E-A-S-Y. Vai aparecer Easy, né? Daí tem esse mod aqui que é o Easy Development Command. Um mod que eu uso muito para encher as carretas, plantadeiras, fazer dropar itens e coisas assim para testar os mods. É assim que eu encho muito fácil uma carreta com calcário, coisa assim para testar. Ver se o caminhão ou o trator aguenta carregar. E o outro está num site de mods. Vamos lá ver ele. O outro mod é esse aqui, ó, Mod Manager. Esse Mod Manager, eu acho que serve para o 17 também. Está nessa versão 3.7.2.1. O que já me chamou a atenção na hora que eu baixei esse mod é essa tela aqui, ó, mostrando a potência do trator. Eu vou abrir esse mod aqui só para mostrar a potência de um trator que eu vou mexer daqui a pouco. Primeiramente, assim que você baixar, você extrai uma pasta, coloca o nome que você quiser lá. Daí lá dentro, eu coloquei aqui, ó, criei uma nova pasta aqui, extrai o conteúdo. Está aqui, ó, Mod Manager. Vou abrir ele aqui para a gente ver. Ele vai carregar todos os mods que está na sua pasta mods. Todos, mas a primeira coisa que você tem que fazer é ir aqui em settings. Aqui em settings, na linguagem aqui. Está em uma língua aqui que eu não sei bem certo. Mas na maioria das vezes ele é bom colocar em inglês. Daí eu venho aqui em categorias. Daí eu vou, como eu vou testar um trator aqui da Farm Centro Sul, né? O John Deere 8R Series Brasil, né? Tem uma denominação ali Strike BR. Nada a ver com o clã Strike BR, meu lado Warframe. Então é só dar um clique nele, ó. Apareceu uma outra aba. Vamos expandir essa aba aqui. Esse trator aqui, para você ver, né? Eu vou até reabrir a abinha aqui, ó. Eu acelerei demais. Assim que você abrir a abinha aqui, expande, né? Tem essa canetinha aqui. Deixa eu colocar um. Colocar uma lupa aqui para você ver, ó. Tem essa canetinha que é para editar o mod e verificar as coisas, né? Você também pode olhar sem salvar, sem bagunçar, sem nada. Mas tem uma canetinha aqui. Assim que clicar na canetinha, abre essa outra linha aqui, ó. Olha lá, abaixo do trator ali, do trator escrito Strike BR, né? Abri uma linha aqui. Eu estou com problemas aqui. Vamos ver aqui na base do Engine aqui, ó, que a reclamação que eu tenho com esse trator é que ele fala que tem uma potência e não tem a potência, né? Vamos direto para o máximo. O máximo potência dele é 8400R aqui, chip Strike BR. Quem entende de chipagem já conhece essa marca, hein? Então ela é uma marca bem conhecida. Vamos clicar aqui.
O mais potente, ele fala que tem 840 HP, mas não tem 840 HP. Vamos ver a mensagem aqui. Essa daqui é a mensagem lá, incorrect data, né? Que o motor fala que tem especificações dele, né? Que ele fala que tem valor de 540 HP, mas o real valor lá da potência, como já mostrei em outros vídeos, é 472 HP. Acho que é menos até que eu tinha visto. Sei lá, não lembro. Daí, ok. Daí aqui embaixo abriu a escala do torque dele aqui, ó. Isso é para você, modder, não errar nos seus tratorzinhos, seus caminhões com a potência toda errada. Aqui mostra, assim que você fez o mod tudo certinho, você olha por esse mod manager aqui. Daí você vê se está certinho a potência. Peso e outras coisas, você tem que aprender a mexer aí na massa. E eu não sei onde mexe na massa em outras coisas, só sei um pouquinho no XML, um pouco. Aqui tem o valor, né, dessa subida, o max power dele real, né? E em algum lugar aqui tinha um local que falava potência, né? Eu acho que aqui não fala mais, não sei. Mas por aqui dá, eu sei que dá para ajustar. Acho que colocando a potência aqui ele se ajusta. Isso já já nós vamos ver se vai dar certo. Então, com esse mod aqui, o mod management, você consegue ver várias coisas, consumo, capacidades, coisas assim. Aprenda a olhar isso daqui. Tem coisa demais aqui que eu não entendo nada. É muita, muita coisa. O que me interessou mais foi a questão de ver a potência correta. E ele já indica que está errado. Isso que é importante. Tem todas as outras potências aqui para cima do motor, né? Para não errar na potência, se você acha que colocou certo, vem aqui no Mod Manager, baixe ele. Eu vou deixar o link daquele site aqui na descrição. Baixe, extraia em uma pasta e ligue ele. Olha os mods que está na tua pasta mods. E não sei se tem mais alguma coisa aqui para me olhar. É que os números aqui ficam muito pequenos. Mas tem muito, muitas coisas aqui. Que eu não sei olhar direito aqui. Mas eu acho que acho que deve ter mais trator aqui, não aqui. Eu acho que é no vários itens aqui, que tem várias abas aqui. Tem vez que o seu mod não tem categoria, ele vai para esse último símbolo aqui, ó. Aqui nesse último símbolo tem um punhado de mods. Todos os mods que não tem categoria está nesse símbolo. Tipo os Valmet aqui, ó. Tem uns desses daqui que está meio bagunçado, não sei qual. Tem um aqui que eu sei muito bem que está bagunçado, acho que é um Massey. Massey. Talvez já passei. Tem muito, mas muito mod zoado aqui. É, talvez já passei, já passei. Tem um Massey 292 aqui. Aí ele aqui. O Massey 292. Vamos expandir aqui. Só vamos ali, clica na canetinha para a gente ver o que tem aqui. Espera carregar os dados, né, do XML dele. Já vamos em Guine. Esse aqui só tem uma configuração do motor, né? É um 292, não tem outra numeração. A gente clica. E estranhamente eu acho que não é ele que estava errado. Eu não lembro que tinha um que estava errado. Eu não lembro qual. Por isso é bom olhar um por um. Eu acho que é o 600. Eu acho que eu não tenho. Eu acho que é o 600 que estava com erro. Tá vendo? Acho que é um MF600. Não lembro. Vamos tentar dar mais uma olhada. Então, eu acho que é no extrator pequeno, eu acho. É, não sei, eu acho que devo ter deletado já. Eu acho que eu já deletei. Acho que eu deletei já. Vamos fazer o quê? Eu já deletei um punhado de mods aqui. Mas então aqui dá para você ver os que está errado. Os que não está errado. Acho que eu andei deletando um punhado de mods aqui, antes de fazer esse vídeo aqui, porque eu precisei de espaço aqui no HD.
E eu acho que eu deletei o MF600 que estava aqui. Eu não sei o que que eu fiz com ele. Não tem uma ferramenta de pesquisa aqui para me achar ele. E eu não lembro. Eu só sei que tinha um trator aqui, MF, que estava me zoando aqui. Esse aqui, ó. Esse 3000 aqui. Ele tem erro. Ele está nos mods do próprio jogo. Ele tem erro. Tanto faz um quanto o outro aqui, parece que tem erro. E não é na potência máxima. A potência máxima dele parece estar correta. Vamos ver aqui os engines dele. Esse programinha é um programa. Não é um mod. Esse aqui é um programa que vê os dados dos mods, né? Vamos ver o mais pesado. O mais pesado ele já está reclamando. O mais pesado ali, ó. O valor especificado é 73. Tem 144. Eu não entendo. Eu não sei se era isso que estava com o Zoa. Aí, ó, ele está fora da potência certa. Errei mais ainda. Mas dá para ver. Aqui, ó. 174 HP ali, ó. Esse de 14, sei lá. Esse número tá tudo zoado aqui, cara. Acho que ele tem 114, acho que o certo, sei lá, isso aqui tá muito bagunçado. A 1800 era pra ter. Lá, 114 HP. 114, mas ele reclamou que tá errado. Mas para rever, se você não notou o erro, só reabrir que ele vai acusar de novo aquele mesmo erro. Vamos rever aqui que até eu não consegui prestar atenção porque estava muito pequeno. Então vamos direto no maior. Aqui, ó. Em alguma das. Olha lá, o Engine. Ah, agora entendi, ó. O Engine 3050. O Engine 3050. É que tem várias configurações de motor, né? Sempre tem um que está zoado. 3050. Vamos achar ele lá. 3050 é o primeiro. O primeiro que está errado. 144. Ele era para ele ter 73. Tá vendo? Acha os problemas no mod. Com esse programa aqui. E vamos parar de enrolação. Que nós vamos modificar um mod aqui. Então eu vou deixar aqui no jeito aqui. Então, esse daqui está com a potência errada. Vamos lá dentro do jogo. Que eu vou lá, eu vou mostrar o que o trator consegue puxar. Vou colocar numa plantadeira. O que ele vai consegue plantar. Lembre-se de baixar esses dois mods, você que é modder. O Waste Development Commando e o programinha lá, o Mod Manager. Vai estar aqui na descrição. Vamos lá dentro do jogo, daí lá vou colocar o trator 8RBR Brasil lá, né? Strike da Farm Centro Sul para puxar uma plantadeira. Depois eu vou colocar a potência certa, que é 540 HP, que é do chip, né? Pra gente ver se dá muita diferença. É isso aí. Até já. E é isso aí, já estou aqui dentro do jogo. Então, esse vídeo é mais para modders. Que vocês aprendam a verificar e para vocês que gostam de mostrar mods, veja aqui que esse mod, o Waste Development Commando, pode ajudar demais você a testar os mods e testar com aquele dado de física. Eu vou aqui comprar o 8RBR da Strike da Farm Centro Sul. Eu acho que eu ativei ele direto aqui. Aqui está ele. Eu vou pegar com a potência máxima. 540 HP. Isso aqui faz um chip. Um chip aumenta mais ou menos essa base mesmo. Na melhor das hipóteses. Colocar um global. Colocar o pneu mais pesado dele. E que é isso aqui? Luzes extra. Configuração de peso. Ok. Tudo colocado nele para ficar mais forte possível. Aqui está o tratorzinho.
Então, esse 8R aqui, BR Strike, Strike BR Brasil da Farm Centro-Sul, ele tem nas configurações dele, por ele tá escrito chip, né? O máximo chip dele é esse daqui, de 540 HP. E para ver, ó, usar o Waze Development Commandos, é só apertar aqui dentro do jogo, com ele ativado, cara, se você baixou, tá na tua pasta mods, e você ativou, é só apertar a tecla F11. Ir aqui, ó, no tratorzinho, clicar no tratorzinho, você não precisa clicar mais nada para ver a física do trator, só aqui em Veículo Debugging, clicar uma vez para a direita. Physics. Não precisa digitar código, não precisa digitar nada, só isso. Aí, tá ativado. Beleza. Aí, tá aqui. Eu acho que eu desativei todos os... as coisas dele aqui. Tá assim, tá todo... todos os itens do veículo controlador que mexe com o motor está desativado. E como eu falava na física, ele tem 471, quase 472 HP. Vou pegar aquela plantadeira ali. Plantadeira quase não está tendo desgaste, então vai ser muito bom para a gente testar, para ver quantos por hora ele consegue andar. Abaixando a plantadeira, e por enquanto abaixa, eu aperto G aqui para ir lá no Air Cart lá, aperto F11 de novo e vim aqui nessa última parte aqui que está do lado aqui, que agora deve estar piscando amarelo aí, fio. Ele consegue encher carretas e a semeadeira para teste. Esse mod é para teste, não é para ele ficar enchendo a colhedeira para plantar para gente. Então a gente clica aqui, encheu a parte semente, clicou mais uma vez, encheu a parte fertilizante e veja lá, está bem cheia. Eu vou usar só o GPS do veículo controlador para alinhar aqui para gente ir reto. A plantadeira está abaixada. Vou ver quanto que ele pega aqui por hora, hein? Vamos ver se eu consigo ativar aqui. Consigo. E também essa parte que é bom para o LR módulo ver também. Que aqui, nessa colhedeira aqui, ela vai usar a potência do trator para a plantadeira. Eu falei colhedeira. É, sei lá. Então, para o LR módulo ver, essa plantadeira, ela consome potência do trator. Veja lá que está puxando 53% de um trator de 472 HP. É isso aí. Então, você modder, você que gosta de fazer review de mod, é assim que se faz um review de mod, mostrando como ele está, não só como ele está bonito, mas como ele está na física, como ele consegue puxar o implemento, coisas assim. E assim, já usando, se o implemento tivesse errado, já não estava ali aparecendo o tanto que ele estava puxando, como está faltando nas momentos. E naquela outra John Deere lá do LR Mod. Vamos colocar aqui para andar. Veja que estamos andando ali mais ou menos a 7.6, por aí, mais ou menos 7.6. está usando 99% da potência do motor, está perfeito, agarra com o chão para esse serviço que ela aguenta puxar, o 8R aqui consegue puxar. Olha lá, veja lá, John Deere 8R 8400R chip. Vamos acelerar de novo. Então fica ali. Agora que pelo jeito ele pegou uma descidinha, começou a embalar. Tinha que ter um lugar bem, mas bem plano, pra gente testar isso.
Então o motor fica a 1800 RPM, ponto ideal. Vareio, mas precisa de um local bem, mas bem plano para testar isso. Ele fica ali, eu acho que se a gente seguir essa mesma linha saindo do barracão ali, a gente vai ter uma ideia com a velocidade máxima que está ali até agora. 10.5, já quase chegando a 11 por hora, está embalando, porque esse terreno do Mato Piba não é todo plano. Não é todo plano. Ele está embalando, olha lá, vai pegando 13 por hora. Mas vamos tirar em base o que ele pegou no começo. Vamos retornar lá, eu tenho que achar, vou ter que achar um local aqui para a gente ter uma base, hein? Então, já que não precisamos de terreno para plantar, eu vou criar um terreno reto aqui. Para a gente ter uma base bem, mas bem certinha. Vou criar um caminho reto aqui, como é que eu consigo. Vou tirar essa limitação de FPS, que daí eu consigo acertar esse... quase isso. Vou fazer um caminho reto aqui, acho que está no máximo essa coisa já. 20 metros. E eu apertei o botão errado de novo. Vou fazer para cima aqui. Eu depois vou pegar uma linha reta aqui. E vou aplanar aqui, ó. E essa coisa está totalmente errada. Acho que era 180, cara. Vou tentar uma linha reta aqui. Então, com o terreno bem planeado aqui, ó, vejo para você ver a diferença que está dando o terreno, hein? Aí, aqui sim nós vamos ter uma ideia certinha de quanta potência, quantos quilômetros vai fazer, né? Isso é novo, tentar fazer um tudo igual. Não importa agora, toda hora que eu fizer o caminho reto aqui, vai ser um local planeado, assim vamos conseguir andar na mesma velocidade sempre. Então, vejo que, que essa plantadeira roubou 200 kW de extrator. Isso é mais ou menos a base que uma plantadeira puxa de um trator, né? Essa é a mais pesada que eu tenho aqui. E o som desse motor é bem estranho mesmo. Ok, agora temos uma parte reta aqui, agora sim vamos ter uma ideia. Então eu tive que inventar um jeito de fazer o teste aqui. Então, ok, ela está no chão. Vou clicar aqui para ela plantar. Vamos ver a velocidade fixa que ele vai conseguir. E parece que estabilizou por ali, ó. Então, a velocidade que ele está atingindo com os 472 HP, ou quase isso, 10.4 km/h. Isso aí. Eu vou lá fora, vou mudar ele para a potência correta. Vamos ver se 10.4 para onde vai com os 540 HP. Está sobrando para o trator trabalhar, para ele se sustentar, puxar a colhedeira, a plantadeira, cara. A plantadeira com o peso dela ali, todo total dela ali, que é, não custa nada, peso total. Então, o trator com 195 HP sobrando, tem que puxar 62 toneladas.
E é isso que sobrou para 195 HP. Vamos ver quanto vai sobrar daqui a pouco assim que eu modificar o mod. É isso aí. Deixa eu fechar aqui que senão não conseguimos modificar o mod. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo modificar por dentro do próprio mod. Vamos ver. Então, eu vou usar o Mod Manager. Vamos lá. Então é só clicar no mod que a gente quer modificar aqui. Alguns mods eu não consegui modificar, não sei porquê. Mas eu vou tentar modificar esse daqui, eu já fiz uma cópia dele de segurança. O ideal é fazer isso, faça uma cópia de segurança. Para você, dono de mod, cheque aqui. Clique na canetinha, ok. Clique aqui no para expandir esse edit aqui. Eu vou editar só a linha do último motor, que é a que eu vou precisar, né? Está aqui. Ele já fala com 8400R chip, que é o de 540kp, está errado, que nem estava antes. Pelos testes que eu fiz com esse programinha, é só eu colocar aqui a potência que eu quero aqui. Vamos ver se eu consigo. Veja que já mudou até a escala ali. Ok, ela reclamou. Ok. Ele reclamou que não tem a data, né? 540. Ok, ela. Eu acho que eu coloquei 540. Deixa eu olhar aqui com a lupa aqui para vocês verem também se está certo. Olha lá. Olha lá. Max Power. 540 HP. Isso vai dar bem ali, bem certinho no local aqui. Que ele usa 1892 RPM. 540 HP. Aqui também. 540 HP. Ok, vamos tentar salvar isso, ver se funciona. É só clicar. É, eu já tinha testado algumas vezes. Sabe? Só clicar nesse disquetinho. Pronto. Ele salvou. Eu vou reabrir aqui para ver se deu certo. Vamos ver. Vamos ver se ele reclama naquela parte lá se estava errado. Tem alguns mods que eu não consegui, não sei porquê. Mas é engine ali. Vamos ver se ele reclama. Não reclamou ainda. Também tá. Eu não mexi em nada ainda. Aqui. Não reclamou, viu? Que corrigiu. Assim que eu estiver lá dentro, eu mostro se ele, daqui dos 10,4 km por hora, puxando no plano, eu fiz um terreno plano, no plano consegue puxar a plantadeira plantando. Vamos lá ver. E é isso aí, vamos pegar de novo o trator aqui. Então, tinha que inventar um jeito de testar aqui. Ok. Nem sei o que é isso. Luz extra? Sei. GPS, muitas rodas. Máxima potência, que agora eu corrigi lá pelo programa. Vamos ver se está certo. Né? Então, arquitetura tudo ok. Vamos tirar todas as coisas aqui do veículo controlador, como eu sempre faço para teste. Ligar de novo a física lá, pra gente ver. Exatos 540 HP a 1892 HP. Aquele mod manager é o melhor mod, é o melhor jeito de colocar a potência correta em um mod. Seus HP ficarão perfeitos, é só usar aquilo lá. Se conseguir alterar o arquivo, né? Teve uns mods aqui que eu não consegui alterar o arquivo. Então foi 10,4. Caramba, tá empurrando o trator, hein?
tá aí mais no meio aqui. Ok, abaixar. Tem que encher de novo a plantadeira, né? Ok, está cheinha. 62 toneladas de peso total. O trator mais a plantadeira. E agora com 540 HP, certinho, igual na descrição. E isso eu usei aquele mod manager, mano. Mod manager. Então, ele vai estar aqui na descrição. Baixe ele, extraia na sua... na onde você quiser. Execute ele, ele vai achar todos os mods que está dentro da pasta mods. Você, modder, deixe o seu trator com a potência certa. E procura um jeito de deixar o peso certo também. Esse aqui tá com 14 toneladas esse trator. Tá bom? Não tá? Não sei. Mas sei, então. Ligado aqui. Ele puxou 46%. Agora sobrou 62 HP da potência. Vamos ver quanto é que ele puxa, hein? Antes era 10.4. Tá 12, tá 13, treze ponto oito, quase 13.9 lá. Ele ganhou 3,5 km por hora com a potência correta para a potência errada que ele tava. Lembrando que essa potência, quem colocou foi o pessoal da Farm Centro Sul. Eles erraram na potência, não sei como é que isso faz para calcular. Mas esse mod, esse programinho, o manager lá, ele mostra se a potência está correta com a descrição ou não. É com a descrição que ele mede. Então, se você tem um mod errado, mexa lá. Acabou a nossa pista aqui. Então... vamos até voltar aqui. Deixa eu desativar aqui. Vamos voltar para lá para ver se também dá os 13.9 por hora. Então agora o trator está com a potência certa. E agora pode-se dizer que ele sim é um trator chipado pela Strike BR. Que uma chipagem num trator ganha mais ou menos, na melhor das hipóteses, 30% de potência. É isso aí, ligamos, a rotação foi para 1800 e aceleramos. Vamos ver se pegou de novo os 13.9, vamos ver. Ganho da potência correta da descrição no trator, 3.5 km/h. Por isso que é importante, coloque a potência certa como está na descrição, para a gente usar o trator com a potência certa na máquina certa. Não é com seu mod, não é. Então esse é o básico, é isso aqui. Isso é o básico que dá para fazer com esse, com esses dois itens. Aqui o Waze Development, você consegue ver a potência dos tratores, encher, quer ver? Vou mostrar aqui dentro. Deixa eu desativar a física, né? Então a física é o primeiro item aqui no tratorzinho lá, ó. Veículo, tratorzinho. Mas consegue fazer muita coisa. Você consegue encher o tanque de combustível, outros itens que tem para encher nele. Consegue deixar ele com falta de manutenção, deixar sujo. Quer ver? Vou até aqui, ó. Por exemplo, vamos ver aqui o que esse trator faria se ele tivesse totalmente sem manutenção. A quanto você acha que ele iria puxar essa
Plantadeira, hein? Aí, ó. Todo sujo e com falta de manutenção. Parece até que o capô tá rachado. Caraca, meu. Não, primeira vez que eu vejo isso. Sério isso? Ah, não, é o fio. É o fio aqui dos LED. Eu pensei que tava rachado. Que doido. É um fiozinho do LED. E fala, primeira vez que eu vejo um trator rachar com falta de manutenção. Mas ele descora, ele fica desse jeito. E aí, vamos ver agora quanto ele consegue. A quanto ele consegue puxar essa mesma plantadeira com falta de manutenção. O Waste Development com comandos serve para isso também, para você ver se a falta de manutenção está funcionando, se ele está sofrendo a pintura, essas coisas com a falta de manutenção. E assim deixar o seu mod o mais perfeito possível. É, temos que ligar a física de novo pra gente ver, né, pra quanto caiu, né. Então era... tava sobrando 262 da pena. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui pra ver quanto de potência total ele tem. Ele ficou com 378 de potência com falta de manutenção. Então tá sofreu. Perdeu pra caramba. Mas é isso aí. Vamos ligar aqui. Será que vai quando tá saindo lugar? Agora só sobrou 100 HP para ele puxar 62 toneladas. Tá puxando a 5 por hora. 5.3. Aí, ó. Você, modder, aprenda a testar seu próprio modder, já que os youtubers estrelinha não sabem testar. Quem paga os seus patreões para você fazer o mod não sabem testar. Teste você. Primeiramente em tratores e coisas assim que precisa de potência, se a potência está correta. Se a potência aqui não aparecer correta, use o Mod Manager lá. Veja se a potência está correta. Se for tentar lá, mas sabe, como todo mundo sabe, salve uma cópia do seu mod. Coloque lá a potência correta que vai ficar corretinha ali. Viu? E show! Aqui você consegue testar com o Waze Development, com falta de manutenção, sujeira, se a sujeira está pegando no lugar certo, se está gastando combustível, também dá para olhar aqui para o Waze Development comando, mesmo que está consumindo 102 litros hora. Vamos colocar toda a saúde do motor aqui. É só colocar uma multi aqui, ó, wear a multi. Mais ele deixa com falta de manutenção e menos ele conserta. Menos um. Aí, tá consertado. Consumo caiu de 100 para 78 mil. E ele tá puxando mais rápido. Que é a 13.6, 13.7 e assim já vai a 13.9. E chegamos no fim do terreno de novo. Então, com esses dois mods, você consegue cuidar do trator. Vamos ligar essa coisa aqui. Motor barulhento. Então, com o Waze Development Comando, você consegue abastecer, encher tudo aqui, colocar para você olhar a física. Se ela tiver errada, peso, encontre na net como ver o peso que está o trator que você está usando, coisa assim. Deixa o peso mais certo, com a potência correta, você vai ter um mod mais realista. E esse mod, o Mod Manager, lá você consegue ver se a potência está correta e muitas outras coisas que eu não sei. Eu só estou mexendo mais na potência, que é o que mais afeta os mods hoje em dia, porque boniteza os caras conseguem colocar, mas não conseguem colocar a potência correta, ou arrasto, coisas assim, coisas que temos que aprender. É, temos que aprender, porque se deixar um mod muito zoado, daí os caras ficam falando, botando pressão com tal coisa, física para quê? Claro, se o modder não tiver ajuda,
Para alguém falar que está errado, ou ele não souber ver se está errado, o mod vai ficar sem a física correta. Daí é física para quê mesmo? Mas, então use esses dois. Dentro do jogo, Waze Development Command, que está nos modos do jogo, só apertar a tecla F11 e testar tudo que ele tem. No próximo vídeo eu vou mostrar tudo sobre ele. Tudo que eu sei. Ok? Waze Development no próximo vídeo. Ele vai ajudar você a testar mapas, carretas, coisas assim e muitas outras coisas. Mas nesse aqui foi para mostrar os dois juntos, em ação. O Waze Development mostra as faltas de potência, mostra a massa, peso, tudo aqui. Lá você consegue colocar a potência perfeita. Você viu? O trator estava puxando a 10,4 com 471. 2 HP, quase 472, e com a potência exata igual estava o chip da Strike BR, o 8400, que está na descrição, que é 540 HP, coloquei exatinhos, ganhou 3,5 km/h. Isso faz uma diferença grande quando está plantando um campo tipo aqui do Mato Piba, que é 175 hectares. Significa que você vai trabalhar um dia menos. E eu vou ficando por aqui. Então, na descrição, o Mod Manager. Coloque em algum. Baixe ele, extraia onde você quiser. Ligue ele e verifique seu Mod Modder. E vocês que não são Modder, vejam os Modders, os mods que estão com problema também. E fale para os Modder baixar esse programa e aprender. Assista, fala para eles assistir esse vídeo aqui que é melhor. Para eles verem como verificar os seus mods. Isso mais na parte da potência, peso, consumo. No próximo vídeo eu vou ensinar a usar o Waze Development Comando melhor. Então, Mod Management, colocou a potência correta aqui no John Deere 8400 Strike BR. Que esse aqui é o John Deere 8R7 da Farm Centro Sul. E para mim ele é um mod bonito, mas está mal feito na parte da potência. Que tem muito noob aí falando que o trator tá bonito, ah, potência, barulhão, barulhão e faltando potência. Está com o chip queimado. Que agora arrumei. Aí, só fazer isso no seu que ele vai ficar com a potência de 540 HP. Talvez até a Farm Centro Sul arrume ele para vocês. Talvez, né? Eu ficando por aqui. Problema resolvido com Ace Development, comandos e o Mod Management. Dá um super like aí.